The heck, glitch. Good morning, good morning. The heck de ella cachai, cachai. The question is going to be Leo, Leo, Leo. Leo, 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 Leo. Leo, Leo. Leo. Oh, Leo the cat to catch. Pipinho, come menos. Nossa, olha o arão, cara. Olha esse arão, cara. Que é isso, esse cara, cara? Olha, olha.